فنحن إذا سافرنا 19 قصرنا وإن زدنا أتممنا. وبه قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا يحيى بن أبي إسحاق قال سميت أنسا رضي الله عنه عنهم يقول خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة إلى مكة فكان يصلي ركعتين ركعتين حتى رجعنا إلى المدينة قلت أقمتم بمكة شيئا قال أقمنا بها 10 باب الصلاة بمنى وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال أخبرني نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم بمنى ركعتين وأبي بكر وعمر ومع عثمان صدر من إمارته ثم أتمها وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال أنبأنا أبو إسحاق قال سميت حارثة بن وهب قال صلى بنا رسول النبي صلى الله عليه وسلم آمن ما كان بمنى ركعتين وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الواحد عن الأعمش قال حدثنا إبراهيم قال سميت عبد الرحمن بن يزيد يقول صلى بنا عثمان بن عفان رضي الله عنه بمنى 4 ركعات فقيل ذلك لعبد الله بن مسعود رضي الله عنه فاسترجع ثم قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى ركعتين وصليت مع أبي بكر الصديق رضي الله عنه بمنى ركعتين وصليت مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه بمنى ركعتين فليت حظي من 4 ركعات ركعتان متقبلتان. Prezados irmãos, hoje vamos dar o início Kitab Taqsir al-Salah, o capítulo relacionado à diminuição do salat. Na nossa sequência, primeiro teríamos que falar de salat al-kusuf, o salat de eclipse solar, podíamos falar também de lunar, eclipse lunar, depois iríamos falar de ayat sajda, e depois deste capítulo que nós falaríamos da diminuição do salat. Portanto, achei pertinente darmos continuidade com o capítulo relacionado à diminuição do salat, né, antes de falarmos do capítulo relacionado à salat pedido de chuva ou ayat de sajda no Coran. Portanto, para falarmos da diminuição do salat, o hadith menciona o Alama Badruddin Aini no seu livro Comentário do Bukhari, Umdatul Qari. Ele menciona um incidente que o salat foi revelado dois rakats. Todo o salat de 4 era 2 rakats. Portanto, quando foi revelado a ayat da mudança de Qibla, então Jibril alayhi salam veio e disse ao profeta sallallahu alaihi wasallam para passar a fazer aquele salat de 2, passar para 4, com exceção do Fajr, que manteve 2, e o salat de 2 rakats iria permanecer para os viajantes. Portanto, quando a pessoa é viajante, ele terá que diminuir o salat. O conceito de viajante, temos que entender o conceito de viajante na terminologia de Sharia. O que que Sharia considerou de viajante? Na viagem, o que é no Sharia? Portanto, é aquele que percorre a distância, num só sentido, de ida, não é? Só de ida, não é? Uma viagem de 3 dias e 3 noites. Estamos a falar naquele tempo em que não tínhamos a quilometragem, para nós falarmos taxativamente a quilometragem. Era um percurso de 3 dias e 3 noites. A viagem, não é? 3 dias e 3 noites. Que hoje este percurso é calculado a 77 quilômetros, de acordo com a maioria dos ulamas, e outros consideram como 88 quilômetros. Há uma diferença aqui, uns optam por 77, outros optam por 88 quilômetros. Ambos estão dentro, não é, do limite. Um optou pelo limite mínimo, outro talvez optou pelo limite máximo, de acordo com os cálculos que eram tomados em consideração no percurso daquela época. Portanto, num só sentido, a distância, o viajante que percorre esta distância, vamos levar aqui o mínimo, 77 quilômetros num só percurso, ida.
não é? 77 km até o seu destino. Então, este indivíduo é considerado de viajante. Se for menos que 77 km, este indivíduo não será considerado de viajante. Não é 77 km a soma de ida e volta, mas são um percurso, não é? De acordo com uma opinião do ulama, mais optam por 77, como eu disse, existe outra opinião do 88, nós estamos aqui a levar o mínimo, não é? Num percurso de 77 km, é considerado como viajante e ele poderá diminuir o salat. Não é? Eu estou aqui a dizer, poderá diminuir o salat. Enquanto que na posição, na escola hanafita, o indivíduo deverá diminuir o salat. Imam Abu Hanifa diz que é obrigatório a pessoa diminuir o salat, enquanto Imam Shafi diz que é permissível diminuir o salat. Portanto, temos o ponto de partida que o versículo do Corão, Allah diz: وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ. Quando viajardes na terra, não existe nenhum problema em diminuirdes o salat. Ali começa, né, a posição aqui entre o lamas, né, a escola. Imam Shafi diz: قَصْر, dois rakats, pode-se fazer, sim, mas se o indivíduo quiser fazer quatro, ele poderá fazer, porque Allah subhanahu wa ta'ala no versículo do Corão diz: não existe nenhum problema em diminuir o salat. Imam Abu Hanifa pega o mesmo versículo, mas junta com um outro hadith, onde o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz que este é um sadaqa que Allah subhanahu wa ta'ala deu aos viajantes. Portanto, aceitem esta caridade. Allah diminuiu, não é, para o viajante, então é um sadaqa que Allah subhanahu wa ta'ala deu, e aceite este sadaqa. Portanto, Imam Shafi também aceita este sadaqa, não é? Mas se não existe nenhum problema, e todos nós praticamos isso, até o viajante, quando ele está a fazer salat atrás do imam, que é o muqim, por mais que ele tenha perdido um rakat, ele terá que completar quatro rakats. Portanto, todos nós fazemos quatro rakats e todos nós fazemos dois rakats. Aqui nós estamos em disputa. Portanto, aqui a diferença vai surgir quando a pessoa estiver a fazer individualmente. Portanto, este é o primeiro aspecto, não é? Do percurso ida, não é? Com esta distância de 77 km, ele irá diminuir o salat. Quanto tempo ele vai mantendo a diminuir, a fazer dois rakats? Dois rakats é somente no salat de quatro rakats: Zuhur, Asr e Isha. É só diminuição, não é metade de cada salat, não é fajr que é dois rakats, vou fazer um, maghrib é três, vou fazer um e meio. Não é, não é? É diminuição do salat, são quatro rakats, passam a ser feitos dois rakats. Para nós entrarmos em questão de quanto tempo, a pessoa está a viajar, sim, mas ele não sabe quanto tempo vai permanecer no local onde ele foi, para onde ele viajou. Os ulamas são unânimes aqui, não é? Que ele irá permanecer como viajante. Vai fazer dois rakats. Ele terá que fazer dois rakats. Até quando? Ele não sabe. Se ele, naquele percurso, ter a certeza que eu vou ficar, por exemplo, de acordo com o Imam Abu Hanifa, 15 dias. Se ele vai ficar num lugar, 15 dias é viajante. Mais do que 15 dias que ele vai permanecer lá, ele deixa de ser viajante imediatamente que chega no local. Não é? Chegou no local, ele sabe que vai permanecer mais 15 dias, ele já não é viajante, ele terá que fazer salat por completo. Imam Shafi, nós vamos encontrar duas posições. Existe uma narração que fala de 3 dias, existe outra narração que fala de 4 dias, que esta narração também é atribuída a Imam Ahmad bin Hanbal, não é? Imam Malik tem uma posição quase similar em termos de dias. Aqui existem mais pessoas praticantes de Madhab Shafi e Hanafi, portanto nós temos estas duas posições. Imam Shafi opta por 3 a 4 dias, com exceção ou excluindo na contagem o dia de chegada e o dia de partida. Se você vai permanecer num lugar, num local, 5 dias, mas esses 5 dias está a incluir o dia de chegada e o dia de partida, de acordo com o Imam Shafi, este também é viajante. Mas para além do dia de chegada e o dia de partida, forem mais que 3 ou 4 dias, este indivíduo não será considerado de musafir, de viajante. Logo que ele chega naquela localidade, ele deixa de ser viajante.
Imam Abu Hanifa foi mais além, optar por 15 dias. 15 dias. Se ele chegou numa localidade, ele vai permanecer lá mais do que 15 dias. O simples chegar na localidade, no destino, ele deixa de ser viajante. Ele terá que fazer quantos rakats? 4. Terá que fazer o completo. Mas, se ele chega numa localidade, isto é aplicável para todos, chegou numa localidade, você não sabe quanto tempo vai permanecer. Então, você vai fazendo 2 rakats. Depois, você passou a saber que eu vou ficar mais 10 dias, por exemplo. Ou vou ficar mais 2 dias, 3 dias. De acordo com o princípio de cada escola, de cada doutrina, então será aplicada aqui a regra. Por mais de 3 dias ou 4 dias, de acordo com o Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal, não é? Se for mais que isso, torna-se muqim, quer dizer, não fará o qasr, mas se for menos, então ele irá continuar a fazer o qasr. Então, eu pergunto, e se for de Imam Abu Hanifa, qual será o princípio? Sim? De 15 dias. Então, ele vai fazer aqui a contagem de 15 dias do dia. Exatamente. Do dia? Não. Daquele dia que ele sabe quando é que ele vai voltar. O seu regresso. Suponhamos mais uma outra hipótese. Eu viajo, chego numa localidade, eu tenho o plano de ficar, de acordo com o Madhab Hanafi, por exemplo, tenho o plano de ficar 10 dias, ok? Eu estou a contar os dias, no 9º dia, este exemplo pode não ser muito feliz daquilo que eu pretendo, ele pretende lá ficar 15 dias. 15 dias, ficou numa localidade. No 15º dia, não é? A partir do 16º dia, ele iria fazer o completo. Não é? Por outra, se ele chegou, já tinha intenção de ficar lá 15 dias, não é? Ele é musafir. 16 dias, a partir do dia que ele chega, ele terá que fazer completo. É preciso saber os prazos, o limite, o tempo de cada escola, para nós podermos entender. Então, ele pretende ficar, de acordo com o Imam Abu Hanifa, ele pretende ficar 15 dias. Ele é viajante. No 15º dia, último dia, ele tenciona prolongar o tempo da estada. Não é? Ou por outra, ele sai daquela localidade, viaja para um outro sítio. Qual é a regra? Hã? Por exemplo, vamos dar um exemplo aqui na nossa localidade para facilitar a compreensão. Vamos lá, alguma localidade daqui para Xai-Xai. Daqui para Xai-Xai, quantos quilômetros são? 200, mais ou menos. Você chega em Xai-Xai, quantos dias quer ficar em Xai-Xai? 15 dias. Você vai ficar em Xai-Xai 15 dias, é viajante. Se você vai ficar em Xai-Xai 16 dias, você não é viajante. Portanto, você chegou lá, não é viajante, ok? Porque vai ficar 16 dias. Porque vai ficar 16 dias. Já não é viajante. No momento que chega, deixa de ser viajante. No 3º dia, você diz que agora quero ir para Nhambane. No 3º dia, quero ir para Nhambane. Então, vai para Nhambane, o percurso é viajante. Fica lá 2-3 dias e volta para Xai-Xai. Em Xai-Xai, você ficou 3-4 dias. O teu plano era de ficar 15 dias em Xai-Xai. A contagem aqui, não é? Começa outra vez, como se tivesse chegado no primeiro dia. Então, vai fazer outra vez, passa de acordo com o tempo que vai ficar. Se vai ficar mais de 15 dias depois que o Abu Hanifa, ele vai fazer completo. Se for ficar menos, ele vai fazer o passa. E, tendo este princípio, aplicando somente a cada escola, não é? De acordo com o prazo, e assim sucessivamente será considerado como musafir. Vamos aqui ao hadith para entendermos alguns outros aspectos. O hadith aqui é narrado por Ibn Abbas radiallahu anhuma. Ele diz que nós permanecemos com o profeta sallallahu alaihi wa sallam, aqama an-nabi sallallahu alaihi wa sallam 19. Que o profeta sallallahu alaihi wa sallam tornou-se muqim numa localidade 19 dias. Quantos dias? 19 dias.
Ele diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam fazia qasr, diminuía o seu salat, fazia dois rakats, ele ficou 19 dias. فَنَحْنُ إِذَا سَفَرْنَا 19 قَصَرْنَا. Abdullah bin Abbas, se nós viajarmos e fomos a permanecer 19 dias, nós vamos fazer qasr, vamos diminuir. وَإِنْ زِدْنَا أَتْمَمْنَا. E se nós formos aumentar esses 19 dias, nós vamos fazer itmam, vamos completar, vamos fazer os rakats completos. Portanto, tendo a princípio este hadith, ulamas aqui ou por outra, nós vamos encontrar várias narrações com números de dias que o profeta sallallahu alaihi wasallam permaneceu como viajante. Vamos encontrar uma narração, esta primeira de Bukhari, de 19 dias. Vamos encontrar narração de 17 dias. Vamos encontrar narração de 15 dias. Vamos encontrar narração de 16 dias, assim como narração de 17 dias, 18 dias. 18 não, 17 dias. Portanto, temos 15, 16, 17 e 19 dias. Outra narração, vamos encontrar 10 dias. Portanto, Imam Abu Hanifa opta por 15 dias. Tem um hadith aqui que fala de 15 dias. Ele considera esses 15 dias como mínimo. É o mínimo que foi mencionado. A resposta que tem para hadith que fala de 17 dias, não é? Ele diz, aqui conta-se 17 dias, contando o dia de chegada e de partida. 15 mais 2 tornam-se de 17. Os hadiths que falam de 19 dias, diz, não, nós estamos baseando no hadith de 17 dias, contando o dia de chegada e o dia de partida, tornam-se 17 dias. Temos hadith que fala de quantos dias eu falei? Hã? 16 dias. Qual seria a interpretação aqui? Se 17 contou 15 mais 2, chegada e partida, 17. 19 teve ponto de partida, 17, chegada e partida, são 19. E este de 16. Quem quer tentar a sorte? Só contou o dia de chegada. Só contou chegada ou partida? Exatamente. Ali disse, ultimamente adivinha certo. Adivinha certo. Eu consigo ver que está a ter aqui a percepção. Então, ou conta a chegada ou conta a partida. Então, tem quem contou só chegada ou contou só a partida. Portanto, acaba sendo 16 dias. Portanto, esta é a interpretação que os lamas dão para trazer aqui a combinação dessas narrações todas que são mencionadas relacionado, não é, aos dias que o profeta sallallahu alaihi wasallam permaneceu. Portanto, temos aqui os 19 dias, dissemos, contou-se os 17 mais 2, chegada e partida. E o 15 tem um ponto de partida que eram 15 dias, mais 2 tornou-se 17. O que esteve no 17 contou que não, para ele conta a narração de 17. Imam Abu Hanifa pega o hadith, por exemplo, de 17 dias, para ele o tempo são 15 dias. O dia de chegada, o dia de partida que foi contado tornou-se 17. Ok? O de 19 tem ponto de partida de 17. Não, eu mencionei aqui as posições todas. Temos uns que defendem os 15 dias, uns defendem 16 dias, outros defendem 17 dias e outros defendem 19 dias. Portanto, cada um termina em um ponto de partida do outro. Isso é uma discussão que os lamas tentam fazer aqui, uma interpretação. É uma interpretação, portanto, não vai fazer muita diferença se chegou ou não chegou, porque nós já temos aqui os dias estipulados. E, portanto, este hadith, a posição de Bukhari neste caso, o Bukhari está aqui a falar de 19 dias. Para ele, por isso que ele trouxe este hadith. De acordo com o Imam Bukhari, o número de dias são 19. E, de acordo com o Imam Abu Hanifa, é uma posição, de acordo com o Imam Shafi, é outra posição. E todos esses, eu estava aqui a ver isso, todos esses vão encontrar um hadith e tem uma interpretação de acordo com a percepção do próprio hadith. Percebe? Cada um tem esta posição. Portanto,
o resumo que podíamos dar relacionado aos dias, como o Hadith menciona, e de acordo com as escolas, relacionado ao número de dias para o indivíduo diminuir o salat ou não. Portanto, tendo aqui os limites, né, chegada e partida, a pessoa terá que fazer aqui as contas, quantos dias restam ou quantos dias ele vai permanecer num certo lugar, para ele saber se ele terá que completar ou terá que fazer, não é, o qasr, diminuindo. Isso é unânime, como eu havia dito aqui, quando a pessoa é viajante, chegou, está a juntar-se ao salá, então ele terá que fazer itmam, terá que completar o salá atrás do imam, não irá fazer somente dois rakats. E depois vamos aqui falar outra questão da junção dos salats, junção do salá, zuhur e asr, maghrib e isha, zuhur e asr na hora de zuhur ou na hora de asr, maghrib e isha na hora de maghrib ou na hora de isha, não é? Isto tudo Allah subhanahu wa ta'ala fez para facilitar o viajante. Ele está viajando e é difícil, muita dificuldade, então Allah subhanahu wa ta'ala facilitou isto, e nós vamos ver o que o imam Abu Hanifa, né, opta. Outros imams dizem que a pessoa poderá juntar os seus salatos, ele pode fazer zuhur e asr, fez zuhur dois rakats, fez asr dois rakats, seja na hora de zuhur ou na hora de asr, enquanto que o imam Abu Hanifa não permite isto. O imam Abu Hanifa diz que a pessoa terá que fazer o salat na sua hora, e vai diminuir sim, né, e traz uma interpretação relacionado àqueles hadiths que falam, né, claramente que o sahabi juntou os salatos, né? O sahaba Abdullah bin Umar e vários outros sahabas juntaram os salatos, né, estando em viagem, fizeram zuhur e asr, maghrib e isha. Então qual é a interpretação que se traz nesta ocasião? Mas o nosso hadith neste exato momento não tem a ver com a junção do salat, mas sim com a diminuição do salat, que a posterior, inshallah, nós iremos falar da junção do salat.